Salve, rapaziada, mano, como é que vocês estão? Tranquilidade? Me conta aí nos comentários. E lógico, vamos debater toda a questão do vídeo aqui, ou sei lá, o que todos vocês quiserem, tá? Bom, já vou começar falando que não, eu não estou muito bem. Por quê? Porque meu PC simplesmente parou de funcionar, cara. Mas relaxa que eu vou explicar tudo o que aconteceu aqui. Já descobri tudo, todas as probabilidades possíveis eu já tentei, então vamos aí. Da gente ir pro vídeo, claro, vou mandar os salves aqui para as pessoas que pediram no último vídeo, certo? Então, um salve pro Ruizu, vou estar deixando ele aqui. Moleque muito bravo, vocês já conhecem ele aqui, né? E um salve pro Joji705. Cara, provavelmente seu nome bugou, mas eu sei quem você é, né, cara? Você é meu primo. Eu tô ligado, tamo junto, mano. Então, partiu para a explicação do vídeo, vamos lá. Vamos lá então, pessoal. O que que aconteceu nesse bonitão aqui? Vamos lá. É, sábado de manhã eu fui gravar aquele vídeo da RTX 2060 testando jogos, né? A nossa série lá. E beleza, sentei, gravei, renderizei o vídeo que demorou 5 fucking horas, 5 horas para ele renderizar totalmente, subir tudo e ir pro YouTube em 4K 60 fps. Já começou aí, né? Começou meu estresse aí. Mas enfim, de tarde eu sentei de novo, por quê? Porque eu ia gravar mais vídeo para adiantar na minha semana de prova da faculdade que tá tendo. E cara, para vocês verem, esse vídeo aqui, ele não vai estar com uma qualidade muito boa pro meu infeliz desgosto. Eu fico muito puto da vida por isso não tá acontecendo, por não ter um vídeo com uma qualidade boa e ter aqueles wallpapers da hora que sempre tá aqui. Porque eu tive que gravar esse vídeo mais na correria para dar uma explicação para vocês do que de fato aconteceu. Depois que eu fui sentar de tarde para resolver as minhas coisas, eu liguei o meu PC, tudo certo, e o que aconteceu? Ele tava travando nessa placa aqui, né? Na placa-mãe, na tela da BIOS. E cara, eu procurei um trilhão de vídeo no YouTube, tentei resolver, não deu. Eu verifiquei a minha BIOS, se ela tava atualizada, e sim, ela está totalmente atualizada, totalmente certa e bonitinha, tá? E depois eu chamei um amigo meu aqui que é técnico, o moleque manja muito demais, tá? A gente verificou tudo, demos uma abridinha no PC e a gente verificou o quê? O SSD, sim, esse lindão aqui, ó. Meu SSD morreu, cara. Ele faleceu, simplesmente do nada sumiu, cara. Eu perdi tudo. Perdi tudo que tava nele, dos meus dados, cara. É muito triste, né? Mas vamos aí. Como que a gente descobriu que era o SSD? Primeiramente, na BIOS, a minha placa-mãe tava reconhecendo tudo. Tudo, memória RAM, placa de vídeo, essa coisa toda. Ela só não tava reconhecendo o SSD. E o que que deu? O que que a gente pensou? O problema é na entrada do M2, na placa-mãe, que não tá reconhecendo. Aí o problema é na placa-mãe. Só que eu fiquei totalmente descrente disso, porque, cara, tá tudo funcionando, sabe? Memória RAM, placa de vídeo, water cooler, processador, reconhece tudo, menos o SSD. Daí a gente pensou assim, cara, provavelmente é o SSD mesmo da ZADAC que deu ruim. Comprei ele na Terabyte, mais pra frente eu vou falar sobre também. Dia seguinte, meu amigo veio aqui em casa, trouxe o M2 dele e a gente colocou e surpresa, funcionou perfeitamente. Qual foi nossa conclusão então? SSD morreu, cara. Faleceu. E qual que é minha situação agora? Acionei a garantia na Terabyte, porém, cara, questão de burocracia tá muito complicado lá. Eu tive que fazer um vídeo para eles não me responderam ainda. Eu pedi isso umas 2 horas da tarde, agora já são umas 5h30 mais ou menos, e nada, ninguém me respondeu. Provavelmente eles vão me responder, eu vou ir atualizando vocês sobre o caso e tudo o que aconteceu. Porém, extremamente chato e triste isso, né, cara? Por quê? Porque eu dependo quase que 100% do meu PC para fazer tudo, cara. A única coisa que não é que eu edito pelo celular e isso me salva demais. Porém, o meu PC, ele é a vitrine do meu canal, cara. É onde eu administro minhas redes sociais, é onde eu faço de tudo praticamente. E agora, infelizmente, ele vai ficar um pouco inutilizável. Como alternativa, o que que eu fiz? Comprei um outro SSD que tá para chegar. No melhor dos casos, no melhor, no melhor, no melhor dos casos, ele vai chegar essa sexta-feira ainda, dessa semana. Porém, muito difícil, tá? A previsão dele para chegar vai ser quarta que vem, mano. Quarta que vem eu tenho atolado de coisa da faculdade e vídeo para postar. Então, vamos lá. Provavelmente alguns dias vai ficar sem vídeo no canal. Cara, me dói muito o coração falar isso, porque, como eu disse, a gente chegou a 900 inscritos.
Vou falar nesse vídeo o especial que eu queria fazer, né? E vou fazer ainda, mas eu vou explicar tudo certinho, tá? Eu pedi um SSD muito mais parrudo, muito mais foda, pra não ter esse problema, tá? E o que acontece? O dinheiro que eu ia investir em periféricos pra trazer aqui no canal foi tudo pro novo SSD, cara. Que eu investi uma grana pesada porque eu não quero ter esse problema de novo. Travando, 1 milhão de prova e coisa pra fazer, vídeo pra postar. E mano, o que eu vou fazer? Vou tentar improvisar ao máximo no canal, tá? No Instagram, por favor, me sigam lá. Eu vou atualizar vocês sobre tudo que tá acontecendo, tá? Então, espero que vocês me sigam lá. Cara, como eu disse, esse vídeo ele tá sendo feito na maior correria. Eu só tive que postar, nem deu tempo de eu pensar direito no que eu ia falar, cara. Isso reduz a qualidade, o que me deixa muito chateado mesmo. Mas vamos lá, vocês lembram que eu tinha falado uma coisa que eu ia anunciar quando eu completasse 900 inscritos, né? Que é, quando, no especial de 1000 inscritos, que inclusive a gente tá chegando, muito obrigado. Eu decidi que eu vou mostrar o rosto aqui no canal, tá? Não só nesse vídeo, mas outros vídeos eu vou mostrar meu rosto também. Por quê? Porque vocês sugeriram, eu achei uma boa ideia. E não tem por que eu ficar me escondendo também. Sim, eu sou extremamente tímido. Vai ser muito difícil pra mim gravar esse tipo de vídeo. Mas é por vocês, cara. É por vocês que eu tô aqui, então... Bom, é isso. Tô pretendendo amanhã lançar um vídeo, tá? Mais elaborado. Quero fazer ele bonito mesmo, cara. Não vai ser sobre o meu PC, vai ser sobre outras coisas, porque afinal, tenho que buscar alternativas, cara. Não dá pra eu mexer com isso agora. Como vocês viram, eles estão ligando, mas o SSD deu pau, cara. Não tem o que fazer. Eu me ferrei demais porque meus dados estão aqui, tá? Mas eu não tinha muitas coisas importantes lá. Os arquivos de vídeo estão tudo no celular. E, por fim, conta na Steam esses bagulho. Acredito que não depende do SSD, pelo amor de Deus, cara. É só eu logar lá com a minha conta tudo certinho. Porque, cara, tem que comprar os jogos de novo. Mas, enfim, acho que isso não tem nada a ver, não é o caso, né? Vocês me entenderam. Pessoal, muito obrigado a todos vocês que chegaram até aqui, até no fim do vídeo. E, cara, o objetivo principal desse vídeo era informar vocês da minha situação. Muito triste, eu tô triste de verdade, tô bem chateado. Mas, infelizmente, acontece, né? Isso aqui é um eletrônico, cara. Sendo de qualidade ou não... Lógico que sendo de qualidade pode diminuir drasticamente o risco, mas eu fui sorteado da vez e pra mim, mesmo sendo algo de qualidade, comprei num site bom, é uma marca boa, acabou dando pau. Não tem muito o que eu fazer nesse quesito, né? Mas acredito que esse vídeo também é pra informar vocês do que tá pra vir no canal e por favor, que vocês chegaram até o fim do vídeo, dá um like aí, comenta, me ajuda, porque futuramente aqui, essa semana, mas no caso, vai ser bem difícil pro canal. Mas normal, a gente tem fases ruins, fases boas, mas eu não vou desistir jamais, cara. Nunca vou desistir, porque eu adoro fazer isso aqui, e mesmo meu PC estando zoado, eu vou improvisar. Galera, pelo vídeo foi isso, espero que vocês me sigam no Instagram, porque lá eu tô atualizando todo mundo, tô postando novidades incríveis, não é clickbait, não, é sério. Lá eu tô postando coisas incríveis que vão acontecer aqui no canal, e eu tô tendo um contato mais próximo lá com vocês, né? Então, muito obrigado. Siga o canal, dá um like, compartilha, se inscreve e tamo junto. Até o próximo vídeo.